Bom dia, amados irmãos, amadas irmãs e ouvintes, nesta manhã, 23 de agosto. Não esqueçam, antes de qualquer outra coisa, vamos juntos fazer a respiração da vida. Quem está acordado, junto comigo, mas quem ainda estiver dormindo, não esqueça também, assim que se acordar, clamar pelo nome do nosso Senhor. Amém? Vamos lá, todos? Senhor Jesus! Senhor Jesus! Senhor Jesus! Quanto mais invocarmos, mais estamos sendo transferidos, ou seja, mudando de plano daqui da Terra para as regiões celestiais. Portanto, amados irmãos, amadas irmãs e ouvintes, façam esse teste de todos os dias, assim que abrir os olhos, na sua cama ou na sua rede, mas clame o nome do Senhor, amém? Louvado seja Deus. E depois que invocarmos, se esvaziarmos, sentirmos o queimou e ardor do Espírito dentro de nós, aí sim, podemos abrir a nossa Bíblia para que Deus possa falar aos nossos corações. E hoje, graças a Deus, ele pede para mim e vocês ler Jó, capítulo 8 ao 11. 1 aos Coríntios 15, 1 ao 28. Salmos 38. E Provérbios 21, 28 ao 29. Leiam com calma. Quem não vai trabalhar, mas quem for trabalhar, pelo menos um versículo, leia. Este versículo, se você estiver com seu ser completamente, eu digo sem medo de errar, Deus fala sim ao seu coração. Portanto, amados irmãos, amadas irmãs e ouvintes, vamos se abrir mais para a palavra de Deus. Louvado seja Deus. E depois que nós já lemos a Bíblia, com certeza ter falado nos corações, podemos continuar assim quem tem o alimento diário. Olha o nome, alimento diário. Alimento diário. A série é, nós já sabemos que é Cristo, o centro conector da obra de Deus. O volume é o quinto, amém? Louva-se a Deus. E o título geral é Uma Vida com Deus. Louva-se a Deus. Escrito pelo nosso amado Pedro Dong, um irmão profeta que Deus tem usado bastante na sua palavra. E que eu e vocês que estão me ouvindo, pode dizer sim, amém, a palavra que vem da boca de Deus. Louvado seja Deus. E hoje nós estamos na quarta-feira, na terceira semana do livrinho, né? Graças ao Senhor. E o título da semana é Os Ternos Afetos de Misericórdia do Novo Homem. Louvado seja Deus. E hoje, graças a Deus, tem vários versículos e capítulos que já lemos, mas é bom reler novamente. Porque relendo, com certeza, Deus pode falar ao nosso coração. Ler com oração, também já lemos, que é 1 Pedro 1,7, que diz para mim e todos vocês, para que, uma vez confirmado o valor da vossa fé, lembre-se, a nossa fé tem muito valor, muito mais preciosa do que o ouro perecível, mesmo apurado por fogo, redunde em louvor, glória e honra na revelação de Jesus Cristo. Louvado seja Deus. E hoje o título é Fé Autêntica e Preciosa. Senhor Jesus, lembre-se, amados irmãos, amadas irmãs e ouvintes, se você é um eleito de Deus, ele guarda, aguarda, aliás, que alcance ainda em vida o ápice da salvação. Que ápice é esse? É a glorificação. Lembrando sempre que toda a criação aguarda o momento da glorificação dos filhos de Deus. Ouçam novamente. Toda a criação aguarda o momento da glorificação dos filhos de Deus. Dê uma olhadinha lá em Romanos capítulo 8, 21 ao 23. Vocês vão entender melhor. Lembrando sempre que a salvação de Deus deve alcançar as três partes do homem: espírito, alma e corpo. No mais íntimo está o espírito humano, criado para ter comunhão com Deus. Todos nós temos esse espírito. E comandar a alma, a qual constitui nossa personalidade.
Já o corpo é um instrumento, amados irmãos, amadas irmãs e ouvintes, instrumento dado por Deus para vivermos aqui na terra, viu? No dia em que cremos no nosso Senhor, recebemos a vida eterna em nosso espírito. E nascemos de novo, né? Nascemos do Espírito, está lá em João 3:6. Amados, tornamos filhos de Deus. Nosso espírito já está salvo, mas a nossa alma, amada, ainda não foi completamente salva, né? Por isso, ó Senhor Jesus, por isso, amado, desde o dia de nossa salvação até o fim de nossa vida, ou até quando Cristo voltar, Deus trabalha para salvar nossa alma. Oh, por isso nós devemos abrir mais nosso ser, para que Deus possa trabalhar mais e mais no nosso ser. Nossa salvação não foi fruto de acaso, não foi por acaso nossa salvação. Antes de existirmos, que está muito claro, Deus nos escolheu e conheceu toda a nossa história. Senhor Jesus, fomos eleitos segundo a presciência de Deus, Pai, que nos regenerou para uma viva esperança. Amados irmãos, amadas irmãs, ser regenerado é nascer de novo. Estávamos destinados a viver e morrer no velho homem, escravizado pelo pecado, mas Cristo veio e morreu por nós na cruz. Amados irmãos, amadas irmãs, ouvindo, crucificando nosso velho homem. Quando cremos em Jesus, nosso velho homem morre com ele. Mas isso não é tudo. Ao terceiro dia, Deus o ressuscitou dentre os mortos. Logo, não só morremos com Cristo, mas ressuscitamos com ele. Pela graça do Senhor, não somos mais escravo do pecado. Ouçam bem, quem já creu. Pela graça do Senhor, não somos mais escravo do pecado. Lembrando sempre que nossa vida foi o quê? Mudada, amados. Creia que nossa vida foi mudada. Nós não somos mais, hoje, pessoas iguais àquelas do passado. Somos muito diferentes, porque com certeza Deus já está reinando em cada um de nós. Hoje, como herdeiros de Deus, temos uma o quê? Viva esperança. Amados irmãos, amadas irmãs de ouvido, ser glorificado é receber uma herança incorruptível, sem mácula e imarcessível. Está em 1 Pedro, né? 1:4. Amados irmãos, nosso espírito já foi salvo. Agora é o tempo da salvação de nossa alma, tendo necessidade de ser constatado por várias provações, pois os sofrimentos confirmam o valor de nossa fé. Ó Senhor Jesus, por isso, amados irmãos e amadas irmãs de ouvinte, nesta manhã, vamos exercitar mais a nossa fé, lembrando sempre que o fogo é para provarmos e aprovarmos. Uma edificação de maneira feno, de madeira, feno e palha, o fogo destrói facilmente, né? Todavia, uma edificação de ouro, prata e pedras preciosas, o fogo não destrói. Dê uma olhadinha lá em 1 Coríntios 3, capítulo 3, do 12 ao 15. Portanto, vamos atentar para os materiais com que edificamos a igreja. Se achamos que vivemos uma vida cristã maravilhosa, mas edificamos com madeira, feno e palha, enganamos a nós mesmos, viu, gente? Pois naquele dia, nossa obra será o quê? Destruída pelo fogo. E seremos o quê? Reprovado. Amados irmãos e amadas irmãs, de nada adiantará dizer: Senhor, mas eu tenho, mas em teu nome fiz tantas obras. Ó Senhor Jesus, liberei, liderei e administrei bem a igreja. Conselhei casais e jovens, cuidei de crianças. O Senhor dirá que nunca nos conheceu. Isso está lá em Mateus, né? Bem direitinho, leu direitinho, Mateus 7, versículo 23, leu direitinho, pois nossa obra foi reprovada. Por essa razão, amados irmãos e amadas irmãs, é importante sermos provados pelo fogo hoje, para não nos surpreendermos naquele dia. Essa prova de hoje redundará em quê? Em louvor, glória e honra na revelação de Jesus Cristo. Amados irmãos, amadas irmãs e ouvintes, Deus deseja, veja só, Deus deseja salvar nossa alma completamente. Isto é tão importante enfatizar a necessidade de passar por provações. Ninguém quer passar por provações, mas é preciso hoje, a fim de que a pureza de nossa fé seja o quê? Autenticada. Quem produz barra de ouro sabe do valor da autenticidade. Em sua vinda, Cristo procurará a autenticação de nossa fé. Sendo assim, não nos assustemos
com a prova do fogo ardente em nossa vida cotidiana. Nós sabemos que todos os dias nós passamos por essas provas, ó Senhor Jesus, essas tentações, esse fogo ardente dentro de nós. Amados, veja só, não podemos estranhar, quando nós vamos sair para a rua, por exemplo, não podemos estranhar a pressão nas ruas, nem os nãos. Os nãos nós já levamos de casa já, recebido quando abordamos as pessoas, porque tudo isso tem o objetivo de purificar nossa fé, é verdade. Ao sermos coparticipantes dos sofrimentos de Cristo, vamos alegrar-nos, esses não são decorrentes de má conduta ou má escolha, mas provém de nosso labor de amor pelas pessoas, ao pregar o evangelho do reino para a edificação da igreja. Mas irmãos, amados irmãos, passando hoje por tais tribulações, na revelação de sua glória, exultaremos de alegria. Então, amados irmãos e amadas irmãs, não percamos mais tempo. Vamos exercitar mais a nossa fé. Sabemos que quando nós saímos às ruas, muitos não nós vamos levar. Mas se nós for olhar para esses não, ninguém sai. Vamos olhar para o sim que vem de Deus. E com certeza, se eu e vocês ter esta visão, que quem prepara os corações das pessoas é o Senhor, nós saímos desimpedidos. Saímos sem empecilho. Saímos livres. Por isso, irmãos e irmãs, esta manhã, vamos abrir mais aos nossos corações para que Deus possa confirmar mais e mais a sua palavra dentro de cada um de nós. Amém? Louvado seja Deus. O Senhor tenha misericórdia de cada um de nós e possamos valorizar mais, a sua palavra. E tem ainda meu pequenino pontinho que pode nos ajudar. Muita gente. Eu escrevi o seguinte. Amados, precisamos deixar Deus trabalhar na nossa alma, pois isso é muito importante, estarmos exercitando a nossa fé. Amém? Louvado seja Deus. Pequenino ponto que pondera um pouco nessas quatro palavrinhas. E com certeza pode ajudar muito de vocês. Amém? Louvado seja Deus. Tenha todos um bom dia na presença do nosso Senhor. Sim.